Bom, então vamos lá, vamos criar aí um efeito sonoro usando o Animation Player. Então, vou só criar aqui rapidão a cena do player, né? Vou colocar aqui um character body, que não é o player, uma sprite, adicionar o collision e adicionar também o Animation Player. Pegar aqui a idle primeiro, vai representar a nossa imagem, nossa personagem aqui. Beleza, ela tá aqui. Perfeito. Agora vamos criar a nossa animação aqui, a idle, né? Idle. Ver quantos frames? 6, colocar aqui 0.6, 0.1. Vou dar um zoom aqui agora. Beleza. A imagem vou substituir aqui. Ok. Então aqui a gente já tem a nossa animação idle. Deixa eu de repetir aqui. Beleza. Vou só duplicar isso daqui e pegar a animação de, deixa eu ver, run dela aqui. Ok. Agora, vou abrir, tem 8, então vou colocar aqui para 0.8. Vou só ampliar mais um pouco aqui. Beleza, a animação de run tá funcionando também. Agora, vou mostrar aí para vocês como que adicionar é, efeito sonoro na animação de vocês. Então vocês vão vir aqui na cena do player, né? Ou onde vocês querem que tenha o efeito sonoro. Vocês vão clicar aqui, ó, adicionar no feed e adicionar o nó chamado áudio stream player. Áudio stream player 2D. Aqui, ó, tá vendo? Este nó aqui. E aí, o que vocês vão fazer? Vocês vão clicar aqui, ó, tá vendo? Vocês vão escolher a animação que vocês têm, ó. Ó, aqui eu tenho a run e a idle. Eu vou pegar a run aqui mesmo, até aumentar aqui para vocês enxergarem. E aí eu vou vir aqui em adicionar aqui, ó, faixa. E vou vir aqui, ó, faixa de reprodução de áudio. E vou selecionar o Stream Player 2 aqui. E vou dar um OK. E agora, o que que eu faço? Eu vou simplesmente escolher aqui, ó. Vamos ver, eu quero que ele faça um barulho de run mais ou menos neste frame aqui. Eu insiro uma chave, clico aqui, eu clico no botão direito, insiro uma chave, né? E aí, o que eu vou fazer agora? Se eu baixei e exportei meus áudios, eu vou colocar esse. Eu não, nem escutei isso daqui. Quando eu seleciono, ó, vou até tirar aqui para vocês. Quando eu seleciono a minha chave aqui que eu acabei de criar, ó, tá vendo que ela tá azulzinha? Então eu vou selecionar ela e ela aqui, ó, no string dela tá vazio. Então o que eu vou fazer? Eu vou clicar, segurar e arrastar para cá. E aí eu seleciono o tamanho do meu áudio. Se eu quero deixar só um pedaço ou extenso assim. Se eu quero deixar desde o início até o final, entendeu?
E aí, se eu executar, eu posso deixar lá no início também, ó, aqui, ou eu posso deixar onde eu criei a minha chave, entendeu? E aí, se eu executar aqui, ó, ele vai dar esse efeito sonoro quando ela estiver correndo. É lógico, vocês vão pegar um efeito sonoro aí com barulho de passos, parada toda. E aí na idle aqui, ele não tem nenhum efeito sonoro, entendeu? Ah, mas eu quero que na idle ele fica com efeito sonoro de respirando. Aí você vai fazer o mesmo passo. Como você já adicionou o Audio Stream Player na sua cena do player, o que você vai fazer? Você vai clicar aqui em adicionar faixa, faixa de reprodução de áudio, seleciona aqui o nó, referência a esse nó, dá dois cliques, e aí você pode até clicar com o botão direito aqui no zero mesmo, ó, inserir chave. Ele criou uma chave ali amarelinha, vocês vão clicar nela, e aí você escolhe outro efeito sonoro aí pra você, e aí quando reproduzir a cena, ó, ou a animação, ó, como se tivesse os batimentos cardíacos ali da nossa coisa. Ah, eu quero o efeito sonoro para animação de pulo. Então você vai criar uma animação nova aqui de pulo, ou de ataque, ou de dano, ou tomando dano de hit, né? E aí você vai adicionar aqui esses efeitos sonoros. Beleza? Bem simples. Só vou salvar aqui nessa pasta cenas. Clicar em salvar aqui. Vou criar uma cena aqui pro nosso chão. Vou clicar aqui fase. Tilemap Layer. Beleza? Ah, 32 aqui. E vou pegar esse ícone aqui mesmo. Beleza. Só para a gente visualizar aqui. Ah, só pintar aqui rapidão. E aí eu vou adicionar ali um script aqui. Pegar esses movimentos bias aqui mesmo. Aqui eu vou colocar. Se ele está se movimentando, eu vou chamar a animação ali, ó. Chamar o nó Animation Player aqui. Deixar Animation aqui. Vou colocar aqui Animation. Ponto Play. E aí eu chamo a animação de Run. E aí quando ele está parado, vou chamar o Animation. Ponto Play. Animação de Idle. Dá o Ctrl S para salvar. Vou vir aqui. Nossa cena da fase salvar também. E aí eu vou chamar aqui o meu player. Trazer ele para cá, ó. Beleza. Vou executar aqui. E aqui a gente tem os nossos efeitos sonoros. Vou ter que adicionar uma câmera. Putz. Então, de 3 aqui, tá bom? E aí, quando ele tá, ó, na animação de idle, como tá repetindo ali, ele vai ficar fazendo o barulho daquele efeito sonoro, entendeu? Aí ele começa a correr, ó. Então, os efeitos sonoros aí funcionando corretamente na cena do nosso player. Só vou dar uma ajustada aqui no nosso script, né? Vou criar uma função aqui chamada
flip. E aí eu vou fazer isso daqui, ó. Vou lá na senha do meu player, vou chamar esse onRedVar aqui, colocar sprite só. Colocar if velocity ponto x maior que 0. Aí eu vou chamar minha sprite. Deixa eu até tirar isso aqui para nós enxergar. Ponto fliph igual a false. E aí eu vou chamar aqui o meu if velocity ponto x menor que 0. Aí eu vou chamar minha sprite ponto fliph igual a verdadeiro. Então se eu apertar para a direita, ele não vai flipar horizontalmente. Ele não vai espelhar a sprite. Aí quando eu apertar para a esquerda, ele vai flipar para dar a sensação que o nosso player está se movendo ali. Ele vai virar a sprite junto. Então aqui eu chamei logo em cima da função moveOnSlide o fliph. E aí se eu executar de novo o meu script aqui, ó, aqui ele flipou bonitinho e faz o efeito sonoro ainda. Sacou? É isso, já deixo uma sugestão aí pro próximo vídeo e é nóis.